acaba. Japinha da Nerf. Quem gosta de Japinha da Nerf? Japinha da Nerf, vocês podem procurar lá que é um dos caras mais mitos do canal. Mano do Costela. Você é muito louco. Aqueles cosplayers, os dois tiozinhos. Você é louco, você é muito louco. Alguém já viu eles? Eles vão de up pra outras aventuras, né? Não é isso aí? Não. Qual que é que eles vão? Hã? É, beleza, é isso mesmo. Coragem com covarde. Qual? O bigodinho que não sai, que era o bigodinho escroto, que ele não tira. Era o Costela. O Shin. O Shin. Então a gente tem vários memes. Eu falei errado. Falei errado, vou achar que foi na Friends também. Falei errado. Ah não, foi outro evento. Com a bom também. Ah, TVC foi legal no Brasília. Ele perguntou assim: seu vídeo é foda. Foda. Suelen, ele tá no seu grupo do WhatsApp? O Soda? Por que ele tá no seu grupo do WhatsApp? Não, mas o que você tá fazendo, moleque? Você é bem safadão, mesmo, hein? Não, é só dele da hora, moleque da hora, velho. Mas legal, a Sueli, falaram aí. Tem vários memes aí, a gente tá sempre felicidade, esse é o clássico. Ela falou. É, o Felicidade, velho, é uma história do canal que é bizarra, porque é um evento que eu não ia filmar. Porque foi um evento que eu fui lá na empresa, eles eram o dar um curso de computação. E era tipo assim, o que você vai querer ser quando crescer, mesmo uma parada dessa, né? Uma galera tava na faculdade, outros estavam no ensino médio, etc. Tem pouca carreiras que seguir. E aí me convidaram lá pra ir, pra falar a respeito de YouTube, que dá pra você hoje em dia ganhar dinheiro na internet, etc, etc. Só que aí, tipo, uma galera foi lá pra ver a palestra, eu falei 40 minutos sério, e aí só voltaram a me vaiar. Começaram a ficar nervoso, não tava falando de maioria. Aí eu fui lá pro dono da... o cara que me levou, o dono da Profunda, falei assim pra ele, olha, essa galera aqui, já falei 40 minutos, o que eles podem fazer ou não, já expliquei como é que é, já mostrei que existe isso. Eu tenho mais 20 minutos aqui de palco, eu falei assim, eu posso fazer o cantado que eles estão querendo e tal, senão muita gente vai ficar frustrada, eu falei assim, posso? Ele, não, manda pode fazer. Então beleza. Aí eu não ia filmar, eu ia fazer só pra agradar a galera.